É, tá. Escureceu tudo aqui agora. É chuva pesada que vem por aí. Chuva pesada. É, boa ideia. Peraí, mamãe. Sai do YouTube, não.
Bom dia, Fábio. Bom dia, Mariana. Bom dia, professor. Oi, bom dia, meu amigo. Bom dia. Bom dia, minha querida. Espera aí, rapidão que eu converso com vocês. Espera aí. Isso. Bom, Mariana já sabe, né? Eu estou aqui com MMC e MDC. Então, é o que eu sempre falo. Pode aí adiantar seu lado, Mariana, e depois eu vou tirando suas dúvidas. Tá joia? Ok. Tá, vai adiantando seu lado, física ou matemática, adiante. Que é o que eu falo sempre. Para você, isso aqui fica cansativo para você. Você já viu isso até demais comigo. Começa a ficar cansativo. Até diante para você. Logo, logo, o Fábio também chegará a essa situação. Logo, logo. Logo, logo ele vai estar nessa situação também. Então, adiante aí, matemático-físico, o que você quiser, você tem autonomia. E depois aí você vai me tirando, vai perguntando, professor, resolva essa para mim, tá bom? Eu vou começar aqui com o Fábio. Vou começar com o Fábio. Ontem, Fábio, nós encerramos a nossa aula. Deixa eu abrir aqui o documento. Com a questão R25, se eu não me engano. Parece que foi R25, deixa eu só confirmar. Foi ela mesmo, Fábio, na página 81. Página 81. Considere todos os múltiplos comuns de 18 e 24. O menor desses múltiplos que supera 500. Aí eu encerrei a aula, Fábio. Encerrei a aula. Pô, sacanagem. Não era para ter escrito isso aqui. Ah, tudo bem. Eu passo para cá. Zero, 37, 74, 111, 111. Isso. Dez mil, ou melhor, 15.000 dividido por 37. Quinze mil dividido por 37. Eu vou ficar com quociente 405 e resto 15. Aí, Fábio. Então, a brincadeira, Fábio, a gente terminou a aula nesse ponto ontem, 10 horas. Então, vamos supor, Fábio, que aqui eu quero que você encontre o primeiro múltiplo de 21, o primeiro,
imediatamente após o número 1000. Eu não faço a mínima ideia, e não faço mesmo, não. Quem é esse cara? Imediatamente maior que 10 mil. Pode ser o 10.001, o 10.002, 10.003, 10.004, 10.005, 10.006. Não sei, sinceramente. Só que eu tenho que saber. Aí foi o que eu falei para você ontem. Você efetua a divisão e fica sempre de olho no resto. Isso aqui é o que menos importa. É o que menos importa. Fica de olho no resto. E aí você vai efetuar o seguinte, ó. Eu não vou escrever porque tem aí no seu livro, eu não vou escrever, não precisa. Aliás, eu estava olhando o livro, eu estava pensando sinceramente aqui, com toda a sinceridade de minha alma, eu estava pensando em colocar aqui no quadro o que está escrito no livro aí, ó. Sério. Sério. Porra, está bem melhor do que eu falando aqui, ó. Lá em meados da página, imediatamente acima de onde está escrito, Fábio, R26. R26, em cima do R26, tem aí o primeiro passo. Segundo passo, terceiro passo. Aí está melhor do que eu aqui. Está bem melhor. Então, qual é a brincadeira? Porra, bem simples, ó. Se eu quiser saber quem é esse cara, esse número X, vamos chamar de X, o primeiro múltiplo de 21, imediatamente depois de 10 mil, é simples. Eu pego o número 10 mil e vou somar ao número 10 mil, a diferença entre o divisor e o resto. Porque, daqui a pouco eu explico. Então, você faz 21 menos 13, do mesmo jeito que eu vou fazer 37 menos 15. Do mesmo jeito. Então, eu faço 21 menos 13. Pô, 21 menos 13, eu vou ficar com 8. Pô, então você chega aqui e soma 8. Quando você soma 8, tá aqui, ó. Eu encontrei o número 10.008. Então, 10.008 é o primeiro número imediatamente após 10.000, que é múltiplo de 21. Sendo múltiplo de 21, porque imediatamente depois de 10 mil é 10.001. Então, fica esperto no que eu estou falando. Múltiplo de 21, múltiplo de 21, divisível por 21, imediatamente depois de 10 mil é o 10.008. Se você for para a calculadora, pô, é só bater. Quando você dividir 10.008 por 21, você vai encontrar o número 48. Você vai encontrar o número 48, tá vendo? Em vez de 47, você vai encontrar 48. 10 mil, 10 mil e 8, isso, dividido por 21. Espera aí, que bobagem aqui. 10 mil, pá, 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 e 8. Dividido por 21. Espera aí, fazendo alguma coisa errada aqui. 10 mil vai dar... Espera aí. 10 mil dividido por 21. Isso vai dar 476, ou abestalhado. Ou abestalhado. 476, pô. Tá errado ali. Menos... 476 vezes 21. 4, ô, abestalhado. Isso, tá errado ali, Fábio. Tá errado aqui. Pronto. Aí, Fábio, corrija aí. Eu faço a diferença de 21 para 4, ou de 4 para 21. Uma diferença absoluta. 21 menos 4 dá 17. Eu fico com 10.017. Pô, 10.017. 10.017 dividido por 21. Bingo! 477. Então, o cara, Fábio, que a gente estava querendo é o 10.017.
Vamos supor agora, Fábio, que eu quero que você, que eu queira que você fala para mim qual é o primeiro múltiplo de 37 imediatamente depois de 15 mil. Quem é o cara que vem imediatamente depois de 15 mil? Não faço a mínima ideia. A divisão vai me ajudar. Eu divido 15 mil por 37. Agora deixa eu ver de novo se eu fiz essa divisão correta. 15 mil dividido por 37. Isso, vai dar 405, confere. E o resto? 405 vezes 37. 15, perfeito. Quem você quer saber, professor? Eu quero o valor X. Pô, bem simples. Então vamos ver quem é esse valor X. Então vamos lá. Eu vou pegar 15 mil, que é o número que eu tenho aqui à minha disposição, e vou somar 15 mil. A diferença entre 37 e 15 se efetua o divisor menos o resto. 37 menos 15, você vai ficar com 22. 22. Pronto. Agora você soma 15 mil mais 22, dá 15 mil e 22. Bom, quando você fizer a divisão de 15 mil e 22, você vai encontrar o número inteiro. 15 mil e 22. 15.022 dividido por 37. Bingo, 406. Claro, porque aqui era 405, mas como eu encontrei o número imediatamente maior, claro que esse quociente sobe uma unidade, 406. Pronto, Fábio, agora a gente já chegou para responder essa questão ali, a R25. Vá para a página 81 que a gente vai para a R25. Eu só vou apagar isso aqui agora. E aí é fácil. Os múltiplos comuns de 18 e 24, que é o primeiro múltiplo comum de 18 e 24 que supera 500. Pô, aí você viu que os múltiplos de 18 interseccionado com os múltiplos de 24 vai ser igual ao MMC de 18 e 24. E o MMC de 18 e 24 é o número 72. Então isso aqui vai ser igual aos múltiplos de 72. 0, 72, 144, 216. Pronto, acabou. E aí, o que é que ele quer? Quem é o primeiro desse cara imediatamente após 500? Pô, bem simples. A gente vai pegar 500, Fábio, e vamos dividir por 72. E vamos ficar de olho no resto. Aí você já percebeu. Eu só não expliquei a dinâmica por trás, mas aí eu vou explicar. Não se preocupe não que a gente vai explicar essa dinâmica. Caraca, caraca. Aqui eu vou jogar o quê? Vou jogar um 6. Se eu jogar um 7, eu tenho a impressão que eu passo. 6 vezes 2, 12. Sobe 1. 6 vezes 7, 42. 1 mais 1, 43. Pronto. Aqui eu vou ficar com 68. Confere? Confere, 68. Quem é esse cara, Fábio? Vamos chamar de X, então. Mesma coisa, Fábio, que eu fiz aqui nos dois exemplos na extrema direita aqui. Absolutamente a mesma coisa. Então vamos pegar 500. Vamos pegar 500. E vamos somar, Fábio, a diferença entre o divisor e o resto. A diferença entre o divisor e o resto. Então, a diferença entre o divisor e o resto. A diferença entre o divisor e o resto. X é igual a 500. 72. Menos 68. Isso vai dar o número 4. Caraca. X é igual a 504. Então, eu encontrei o cara. Ó. X é igual a 504. Então a resposta é 504. Se você olhar lá,
Pô, fiquei apaixonado agora por essa exposição que eu fiz. Tem o quê? Tem uns 15 anos que eu fiz. Primeiro passo, segundo passo, terceiro passo. Você lê isso aí, Fábio. Primeiro passo, segundo passo, terceiro passo. E você simplesmente pode generalizar para qualquer situação que você quiser. Qualquer situação que você quiser. Tá bom? Quem está aqui? Malu. Malu, está me ouvindo? Maria Luísa, me ouve? Acho que não, deve estar com o áudio. Tá, não, tá me ouvindo, não. Joia, tá bom. Agora, Fábio, eu vou tentar explicar para você a mecânica por trás disso. Qual é a explicação para se fazer isso? Para eu explicar isso para você, eu primeiro vou ter que fazer. Não está no livro, essa explicação não está no livro. Não está. É raro, mas não está. Eu vou ter que explicar para você toda uma mecânica, uma justificativa anterior para você entender. É só para evitar que você faça uma coisa de maneira autômata, robótica, bem robótica mesmo, sem saber o que está fazendo. Faz porque está programado. Eu detesto isso. Então você vai fazer, mas sabendo o que que está fazendo. Fica muito mais eficiente e mais divertido. Então observe o seguinte, ó. Vamos para a seguinte situação. Eu vou pegar aqui o número 17. Vou pegar o número 17 e vou dividir pelo número 5. Fica ligado no que é que vai acontecer. Vou pegar 17 e vou dividir pelo número 5. Pô, isso vai dar 3 com o resto 2. 3 vezes 5, 15, mais 2, 17. Preste bem atenção. Olha só você. Se eu quiser obter o número imediatamente anterior a 17, que seja múltiplo de 5, ou seja, que o resto seja zero, vou repetir, viu, garoto Fábio? Se eu quiser saber quem é o número imediatamente anterior a 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, mas que seja múltiplo de 5, ou seja, que o resto dê zero, é a coisa, uma das coisas mais simples que tem na matemática. Basta eu fazer isso aqui, ó. Isso é muito simples, ó. Basta eu fazer isso aqui, ó. Eu pego esse cara daqui, como eu quero múltiplo de 15, o resto tem que ser zero. Como eu quero múltiplo de 15, como eu quero múltiplo de 15, esse resto ele tem que ser zero. Claro. Pô, mas aí é fácil. Eu chego aqui e faço isso. Pronto. Eu subtraio 2. Por quê? Não entendi. Por que que o número 2? Porque eu quero que fique zero. Como aqui tem o número 2, 2 menos 2, zero. E aí eu fico com que situação? Eu fico com isso aqui, ó. Mas eu não posso fazer isso, digamos, de graça, Fábio. Não pode. Aliás, como nada na vida, né, meu amigo? Então, já que eu subtraí 2 do resto, eu chego aqui no dividendo e subtraio 2 também do resto. E aí, olha que barato, 17 menos 2. Caramba, 15. Olha aí você, consegui descobrir quem é o cara imediatamente anterior a 5 e que é múltiplo dele, é o 15. Eu peguei 17, dividi por 5, deu quociente 3 e resto 2. Bom, desapareci com esse resto, desapareci com esse resto, mas também eu pego aí e compenso. Subtraio o número 2. Eu vou, Fábio, fazer vários exemplos. A experiência me disse que se eu fizer vários exemplos, Fábio, vários mesmo, fica bem mais seguro você entender. Então, lá vou eu. Eu tenho aqui, ó, Fábio. Ó, sei lá. Sei lá, Cristo Rei. Aqui. 1.395, Fábio. Deixa eu ver se vai dar aqui. Não, não vai dar. Não, isso, pronto. Aqui, Fábio. A pergunta é, garoto Fábio, antes de 1.395, vamos dividir? 1.395
1.395 dividido por 13. Vai dar 107. Aí. Menos 107. Vezes 13. 4. Aqui, ó. A pergunta é, Fábio, qual é o número imediatamente menor que 1.395, mas que seja múltiplo de 13? É o 1.394? O 1.393? O 1.392? O 1.391? O 1.390? O 1.389? Não faço a mínima ideia, mas aí é fácil. Como eu quero múltiplo de 13, esse cara tem que dar zero. Então, qual é a brincadeira aqui? Pô, bem simples. Eu chego nesse 4 e tiro esse cara. Eu desapareço esse cara daqui. Você some daí. Mas aí eu tenho que compensar. E onde é que eu compenso? Aqui. Eu também tiro 4. Quando você faz isso, ó, 1.391 dividido por 13 vai dar 107, com o resto zero. E se você for lá para a calculadora, é interessante que você vá aí por conta própria, divida 1.391 por 13, que vai dar um número sem vírgula, vai dar 107. Então, 1.391 é o cara. Calor, não tá? Aí, pois eu estou sentindo aqui. Estou derretendo. Estou derretendo aqui de calor. Fábio, jogar mais um exemplo, Fábio. Jogar mais um exemplo para você, Fábio. Mais um exemplo. Lá vou eu, Fábio. Então vamos lá, Fábio. Eu estou aqui com 27 mil, Fábio. 659. Fábio, me dê 2 minutos, Fábio. Vamos lá, Fábio. Voltando, meu amigo. Então, a pergunta que eu lhe fiz, Fábio, foi... Vamos lá. Aliás, não fiz pergunta nenhuma. Perdão. Pronto, garoto. 27.659. Eu quero, Fábio, qual é o número imediatamente anterior a 27.659, mas que seja múltiplo de 19. É isso que você quer saber? Então, deixa eu dividir 27.659 por 19. E vamos ficar de olho aqui. No resto, 27.659. 659 dividido por 19. Olha, 1.455, 1.455. Bom, vou ver agora quem é o resto, Fábio. Bom, multiplicando por 19, 14, Fábio. Pô, mas é simples. O que é que você quer mesmo, Ayrton? Eu quero o cara que é múltiplo de 19... O maior múltiplo de 19, o maior múltiplo de 19, antes de chegar em 27.659. Ué, é para já.
É para já. Então vamos pegar. Vamos tirar esse 14 daqui para que você fique com o resto. Para que você fique com o resto, zero. E automaticamente também a gente chega aqui e subtrai 14. Vamos lá? 9 menos 4, 5. 9 menos 4, 5. 5 menos 1, 4. 6. Olha aí, Fábio. 27.645. 27.645, Fábio. 27.645, Fábio. Dividido por 19. Bingo, vai dar 1.455 e resta o zero. Claro, isso não é surpresa para mim saber que o resto é zero. Então, bem simples, bem boba a explicação. Você tira zero aqui e tira zero também no dividendo. Tira o 14 aqui e tira o 14 também no dividendo. Pô, fácil. E qual é a explicação daqui? E se em vez de ser imediatamente menor, seja imediatamente maior? Por que que tem que fazer, Fábio, todo aquele joguetezinho assim? Ver a diferença desse com esse soma. Simples, a coisa extremamente simples. Jesus, é simples demais. Como eu quero anterior a 27.659, eu quero anterior e não posterior. O foi o que eu fiz? Peguei 27.659 menos 14. Obtive isso daqui. Se eu quiser o cara imediatamente maior que ele, preste atenção, maior que ele, bastaria eu pegar esse cara daqui e somar 19. Pega esse cara daqui e soma 19. Pega esse cara daqui e soma 19. Só que não precisa fazer, porque desses 19 que eu tenho que somar, esse cara daqui é 14 unidades maior que ele. Eu vou repetir de novo, viu, Fábio? Como eu quero, eu tenho que pegar esse cara daqui e somar 19 para obter o primeiro múltiplo de 19 imediatamente maior. Eu pego ele e somo 19, porque esse cara é múltiplo. Eu não preciso pegar. Sabe por quê? Porque eu venho para esse cara aqui, que é maior que ele, e percebo que esse cara daqui, daqueles 19 que eu preciso, ele já tem 14. Então, quem tem 14? Para chegar a 19, quanto é que falta? Falta 5. Esse 5 está na sua cara, Fábio. É a diferença de 19 para 14. Essa é a manha. Longe de irritar você, muito longe, muito pelo contrário. Eu vou fazer um exemplo agora, Fábio, onde eu vou mostrar as duas situações. As duas situações, Fábio, eu vou lhe mostrar. E aí vai entrar legal na cabeça isso para não sair mais nunca, Fábio. Então a brincadeira, Fábio, é a seguinte. Vamos lá. A brincadeira é a seguinte. Eu vou jogar um número aqui, Fábio. Sei lá, Jesus. Pronto. 15 mil, Fábio. 15 mil. Tá aí. Agora, Fábio, eu quero os múltiplos, sei lá, Jesus, os múltiplos de 11, Fábio. Os múltiplos de 11, Fábio. Vamos lá? 0, 11, 22, 33, 44. Aqui, Fábio. Eu quero que você me dê dois múltiplos de 11, Fábio, dois. O imediatamente anterior a 15 mil e o imediatamente posterior a 15 mil. Não sei quem é, Fábio, mas tem um cara que é 14.999, 14.998, 14.997, 14.996, 14.995. Um desses caras vai aparecer esse múltiplo de 11. E tem também o que vem depois, Fábio. 15.001, 15.002, 15.003, 15.004. É isso que eu quero. Pô, mas aí é simples. Então vamos para o anterior. Vamos para o anterior. Vamos calcular o anterior. Eu vou chamar esse anterior, Fábio, de X, e o posterior eu chamo de Y. Já estou
fazendo as duas questões de uma só, viu, Fábio? Então, o que é que eu vou fazer? Vou pegar 15 mil, Fábio, e vou dividir por 11. Eu estou partindo, Fábio, do pressuposto de que você sabe fazer essa divisão. Tá bom? Então, eu acredito que você não tenha dificuldade nessa divisão. Tá certo? Então, lá vou eu, Fábio. 15 mil. 15 mil. Dividido por 11. Se na hora que você fizer a divisão, você vai encontrar 1.363. 1.363. E vamos ver quem é o resto, porque... É, o resto é que a salvação da lavoura é o resto, cara. Então, vamos ver aqui. Vamos tirar isso daqui, tirando 1.363 e multiplicando o resultado por 11. Caraca. 7. Pronto, Fábio. Está aqui. 7. Então, esse cara daqui não é múltiplo de 11 porque o resto não foi zero. Esse cara daqui não é múltiplo de 11 porque o resto não foi zero. Pô, mas aí é fácil. Eu chego aqui e faço isso. Fácil. Eu chego aqui, ó, e tiro 7. Ó. Tirei 7. Contanto que eu tire também 7 daqui. Ah. Pô, fácil, tranquilo. Eu vou ficar com 14.993. 14.993. Ó, 11.363 e resto zero. Olha aí, Fábio. Encontrei o cara, Fábio. Olha quem é esse X. Acabei de encontrar. Ó. O X, Fábio, que é o anterior, é 14.993. Pronto, encontrei. Então, é... 14.993. Agora eu quero que venha depois de 15 mil, o posterior. Eu vou botar aqui, posterior. Eu vou chamar de Y, Fábio, só para diferenciar. Vou pegar, aliás, não vou não, já fiz. Não vou pegar coisa nenhuma, já fiz a divisão. 11... 1.363 e resto 7. Você tem dois caminhos, Fábio. Papai do céu mandou dizer. Você tem dois caminhos. Ou você pega esse cara, tá vendo aqui, ó? 14.993 e soma 11. Ou você pega esse. Já por quê? Porque é múltiplo de 11, Fábio. Mais 11, mais 11, mais 11, mais 11, soma 11, soma 11, soma 11, soma 11. Então, pega esse cara e some 11. Quando você pegar esse cara aqui e somar 11, é só você somar aqui, ó, 14.993 mais 11. Ó, ó aí, Fábio. É só você somar, ó, vai dar 4. Tá vendo você, ó? 4. 9 mais 1 sobe 1. 1 vai, sobe 1. Olha aí, Fábio. 15.004. Por fácil. 15.004. Ou então, você não, eu só vou apagar aqui, só vou deixar isso aqui, ó. 15.004, que é o valor de Y. Ou então, Fábio, a brincadeira é, pegue 15 mil e some, Fábio, some a diferença entre 11 e 7. 11 menos 7. Ó, Y vai ser igual a 15 mil mais 4. 15 mil mais 4? 15.004. Tá aí, Fábio. A justificativa do procedimento. Eu adoraria que você entendesse os dois. O procedimento, claro. Mas, se possível, também a justificativa. Ficaria maravilhoso. Ficaria maravilhoso se você também entendesse a justificativa. Obrigatório é o procedimento. Isso aí não tem como você fazer uma questão sem saber o procedimento.
Mas se por trás você souber a justificativa, fica bem melhor. Bom, vamos ver para onde é que a gente vai? Vamos ver para onde é que a gente vai agora, cara? Deixa eu ver aqui agora. Ah, sim. Muito bem. Você vai dar um pulinho, Fábio. Aliás, espera aí. Vai dar um pulinho, Fábio. Item 9. Item 9. Se ligue. Propriedades do MDC e do MMC. Genial isso. Página 85, Fábio. Página 85. Página 85. Propriedades. Sem essas propriedades, Fábio, você não consegue resolver determinados problemas. Daqui a pouco, quer ver? Aliás, eu vou logo dizer logo para você agora, porque ai que o diabo atenta, eu termino me esquecendo. Então, para evitar isso, eu já vou logo lidando agora, cara. Eu vou lidando agora, rapaz. Quer ver? Fique esperto aí, ó. Deixa eu encontrar aqui. Ó. Ó. Isso. Quer ver? Preste atenção. Sem essas propriedades, esqueça, Fábio. Nem eu, nem você, ninguém consegue resolver essa questão que eu vou dizer agora. Página 89, página 89, Fábio. Dá um pulinho lá na 89, Fábio. Isso. Questão C8 e C9. Quem faz uma, faz a outra. Quem faz uma, faz a outra. Só que eu não posso fazer ela agora. Deus queira que a gente tenha tempo. Oi, pode falar, meu amigo. Então, ontem o senhor pediu para, quando finalizou a aula, para lembrar de uma parte que não deu tempo. Não sei se era essa parte de diminuição, de redução da parte anterior ou não, do MMC. MD. Era essa daqui, era Era essa isso aí, aqui. pronto. Era Tá. isso aí, era isso aí. Valeu, garoto. Valeu, valeu, garoto. Valeu. Então, Fábio, tá na página 89? Sinto nela. Tá, então vamos lá. C8 e C9. Eu não tenho como resolver essas questões agora para você. Se antes a gente dá uma passadinha lá nas propriedades. Então, eu vou ler só C9 para você. Tomara que dê tempo. Se não der, paciência. Quarta-feira que vem a gente faz. Olha só. C9, CESP, né? Lá da. É a empresa de concursos públicos mais famosa do Brasil. Vamos lá. Um grupo de voluntários que atuam em uma favela é composto por X homens e Y mulheres. Sabes que o máximo divisor comum desses números é igual a 6. Que o mínimo comum desses números é igual a 36. Que existe mais mulheres que homens nesse grupo e que o número de homens é superior a 10. Nesse caso, é correto afirmar que, primeira afirmativa, o número de mulheres no grupo é superior a 16. Segunda afirmativa, o triplo do número de homens é igual ao dobro do número de mulheres. Jesus Cristo amado, para onde é que eu vou? Aí bate o desespero na alma. Portanto, Fábio, o que é que a gente vai ter que fazer agora? Eu tenho a impressão que a gente não vai ver tudo, mas eu prefiro ver devagar do que ver correndo. Então, vai lá para a página 85. Página 85, Fábio. Página 85, 85. Primeira propriedade. Parece que são cinco. Cinco, deixa eu ver se são cinco mesmo. É, cinco propriedades, exatamente, eu estava certo. Cinco propriedades. Então, a primeira propriedade, Fábio. Eu apago o quadro e você vai fazer uma leitura silenciosa. Provavelmente você não vai entender, Fábio. Muito provavelmente você não entenderá. Mas é o tempo que eu estou apagando o quadro. Faça uma leitura silenciosa para eu explicar para você.
Olha, Fábio, o que é que está escrito aí? Você provavelmente não entendeu, Fábio. Eu já sei até porque não entendeu. Você não sabe o que são números primos entre si. Está aí a dificuldade. Tá bom? Eu explico para você aí. O MMC de dois ou mais números naturais primos entre si é dado pelo produto desses números. Entendeu, professor? O senhor mesmo falou, não. E eu não entendi porque eu não sei o que é números primos entre si. Então, eu vou explicar, Fábio, o que são números primos entre si. Eu vou botar exemplos e com os exemplos você vai entender para não esquecer mais nunca. Apesar de ter aí logo aí embaixo, ó. Antes de mostrarmos exemplos desta propriedade, convém conhecermos a definição de números primos entre si. Então, Fábio, se liga o que é que vai acontecer, ó. Olha só. Ó. Divisores de 8, divisores de 9, Fábio. Se você prestar muita atenção, Fábio, ser um rapaz atencioso, um estudante atencioso, essa propriedade vai economizar muito tempo nos seus cálculos quando a gente estiver trabalhando frações. Cara, você não faz ideia. Vamos ver quem são os divisores de 8, não é primo. 8 não é primo. 9 não é primo. 8 e 9 não são primos, mas eles são primos entre si. Professor, se eu não estava entendendo, agora piorou. Estou entendendo menos do que eu já estava entendendo. 8 não é primo. 8 é composto. 8 é um número composto, porque ele tem mais de dois divisores. 9 não é primo, porque ele tem mais de dois divisores. Mas 8 e 9 são primos entre si. Por que, Fábio, eles são chamados de primos entre si? Porque se você der uma olhada, Fábio, com bastante atenção, eles não são primos, não são. Mas, ó, eles só têm uma coisa em comum. É o divisor 1. É o divisor 1. Toda vez que dois ou mais números, primos ou não, não me importa. Toda vez que dois ou mais números, primos ou não, tiverem em comum apenas o número um, eles serão chamados de primos entre si, mesmo que não sejam primos. Mais outro exemplo, Fábio. Mais outro exemplo. Olha, Fábio, vou jogar mais outro exemplo. Divisores de 15, tá vendo? Divisores de 15. Vamos ver quem são os divisores de 15, Fábio? Aqui, ó. Divisores de 15. Olha aqui você. Divisores de 20. Não, de 20 não rola. De 20 não rola. Divisores de 8. O 8 rola. O 8 rola. Ele entra. Ó, 15 não é primo. 8 não é primo. 8 não é primo. Divisores de 77, Fábio. Ó. 1, 7, 11, 77. 77, ele não é primo, porque tem mais de um divisor. Tá aí. 1, 7, 11, 77. 8, ele não é primo, porque tem mais de dois divisores. 15. Não é primo, porque ele tem mais de dois divisores. Mas eles entre si, se relacionando entre si, eles são primos entre si. Por quê? Aqui, ó, o motivo disso, ó.
Ó. Aqui. É isso significa dizer, Fábio, que dois ou mais números são primos entre si. Toda vez que eles apresentarem apenas um divisor, já sabe, não perca seu tempo. Eles são primos entre si. Tá, e o que é que você tem a ver com isso? É simples. O que a propriedade diz para você é: se você precisar calcular o MMC de 8 e 9, não perca o seu precioso tempo. Se você precisar calcular o MMC de dois números primos entre si, se você precisar calcular o MMC de dois números primos entre si, não perca seu tempo. É o que ela está falando isso para você. Ela está dizendo, Fábio, olha, o MMC de dois ou mais números primos é dado pelo produto desses números. Vamos no popular? Ô Fábio, ô garoto, fica esperto, velho. Quando você for calcular o MMC de dois. Ih, cara, não perca tempo, não, velho. Para de ser bobo, cara. Multiplica os números e ponto final. É o que a propriedade está querendo dizer para você. Não precisa você fazer isso aqui, ó. Não há necessidade de você fazer isso. É perda de tempo. Basta você chegar aqui e fazer 8 vezes 9. 8 vezes 9. Acabou. 8 vezes 9. Pronto. Meu Deus do céu, isso é a invenção da roda, feita pelos sumérios, 3.500, 4.000 anos antes de Cristo. A invenção da roda. Uma das invenções mais geniais de toda a história. É isso aqui, pô. É equivalente, é equiparável isso aqui, pô. Você tem dois ou mais números primos. E aí, rapaz, é só multiplicar para calcular o MMC. Se você vier para cá, ó, o tempo que você vai perder, ó. Ó. Ó o tempo que você vai perder, ó. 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 Dois vezes dois, quatro. Quatro vezes dois, oito. Oito vezes três, 24. 24 vezes três, 72. Deu uma demonstração perfeita de como perder tempo. Eu demonstrei como perder tempo. Como é que você perde tempo tirando o MMC de dois números primos entre si? Jesus Cristo. Jesus, P1. Não esquece disso, não. Propriedade 1, Fábio. Não esquece, não, a gente vai precisar disso lá na frente. Matemática é progressivo, é gradativo, ela vai subindo. Você vai precisar disso lá na frente. Talvez até na aula de hoje. Quem são os divisores de 5? Quem são os divisores de 5? 1 e 5. Esse cara é primo. Esse miserável é primo. Esse aí é primo. Genuíno. Genuíno, autêntico. Sem mistura, ele é primo mesmo. Agora os divisores de 9, pô, aí não, aí é sacanagem. 1, 3, 9. Eles são primos entre si? São. Eles são primos entre si? São. Ah, mas 9 não é primo. Problema dele, não tenho nada a ver com isso. Por quê? Porque ele só tem um divisor em comum, que é o número 1. O que é que você tem a ver com isso, Fábio? O MMC de 5 e 9. Pelo amor do que você tem de mais sagrado nessa sua vida, eu lhe peço, não faz aquilo ali não, cara. Não faz não, cara. 5 vezes 9, 45. Acabou. Isso é simples. Claro, claro como o ar. Claro, transparente como o ar, cara. Se dois números forem primos entre si. Professor, uma dúvida. Uma dúvida. É, mas aí, para eu saber se for primeiro, se são primos entre si, eu vou ter que primeiro fazer a divisão lá do número. Aí é um número pequeno. No caso, vai ser 5 e se eu colocou De 5 nove, e 9. de Número nove. pequeno. No mínimo, eu tenho que primeiro fazer essa fatoração, né, da divisibilidade, para depois saber se eles são primos entre si, né? Isso, exatamente. É, e se o número for grande, professor? É 17.641 e 58.499.
Eu nunca vi ninguém perguntando isso a você. Eu, particularmente, nunca vi ninguém perguntando isso a ninguém. Geralmente, as questões pedem números pequenos, que é para ver se o candidato, que é para ver se a candidata, se ela sabe o que são números primos entre si. Não faz sentido eu pegar um número na casa dos milhões, bilhões, outro número na casa dos trilhões, dos 4 trilhões, e querer saber se eles são primos entre si. Não faz nenhum sentido isso. Isso é loucura, velho. É loucura. Eu nunca vi, sinceramente. Eu acredito que eu nunca verei. Agora, o cara pode jogar 5 e 9, 8, 8 e 9, 5 e 9, 8 e 15, 8 e 15. Quer ver? 8 e 15. Vamos ver para 8 e 15? Presta atenção. 8 e 15. Vamos lá, vai. Divisores de 8. Fica ligado. Será se eles são primos entre si? 1, 2, 4, 8. Joia, aí. Blá, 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 blá. Divisores de 15. Vamos divisores de 15. 1, 3, 5. Ih, cara, eles são. Porra, já era, compadre. Ah, já era, fala sério. Eles não têm ninguém mais em comum. Eles não têm ninguém mais em comum. Tá, e o que é que você tem a ver com isso? Pô, fácil. O MMC de 8 e 15 é o produto, 15 vezes 8, um abraço. Já era, porra, já era, compadre. Já era, velho, é 120. É isso que significa. Agora, preste atenção, viu? Não pode esculhambar, não, viu? Professor, o que é esculhambar? O senhor pode dar um exemplo? Use um exemplo aí, porque de repente o senhor usa uns termos que não são técnicos e eu fico sem entender. Por exemplo, eu não posso chegar aqui e dizer que esses três caras são primos entre si, quer ver? Ó, se liga, ó. Ó, quer ver? Ó, se liga. Ó. Tô com medo de ter esquecido alguém. Se eu esquecer, aí você me desculpe. Um, dois, três, quatro, seis, oito, 12, 24. Isso, tá bom. É, Jesus, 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 Jesus. Aqui, ó. Ó, Fábio. Ó. Eles não são primos entre si. Não, não, não. Aí não, pô. Aí vira bagunça, pô. Aí você está contrariando a definição. E o que é que a definição fala para você? Dois ou mais números, no caso três. Tá, eu vou particularizar. Detesto isso, mas eu vou particularizar. Três números serão primos entre si se eles três, os três, os três, tiverem um único divisor comum. Agora, olha para cá. Tem um, tem um, tem um. Mas olha, esses dois aqui, ó, tem o número dois no meio da jogada. Então, não dá para você dizer que o MMC é o produto de 17 vezes 24 vezes 20. Já não dá, Fábio. Aí não rola. Eles têm que ser primos entre si, genuínos. Não pode ser falsificado, misturado. Não, tem que ser genuíno. Eles só poderiam ter o número 1, mas aqui, ó, tem o 4, ó, esqueci até do 4. Tem o 4, tá vendo? Tem o 2. Aí não rola, Fábio. Aí não rola. Eu fui claro, Fábio, para você em relação a isso? Sim, professor, entendi. Agora preste atenção, que o que eu vou jogar para você agora é dinamite, não. Que mané dinamite? Eu vou jogar para você uma bomba de hidrogênio, cara. Cara, pior do que a bomba atômica, uma bomba de hidrogênio, cara. Você, Fábio, você aprendeu comigo no primeiro dia de aula, no primeiro dia de aula, você aprendeu comigo as regrinhas de divisibilidade. Divisibilidade. Vamos relembrar, Fábio? Divisibilidade por 2, por 3, por 4, por 5, por 6, por 7, por 8, por 9, por 10, por 11, por 12, por 15.
Essas estão todas no seu livro, Fábio. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Aí eu disse, Fábio, eu vou ensinar depois para você, mais lá na frente, como é que você, em uma questão, numa prova, não precisa ser numa prova, não. Não necessariamente, é porque, cara, concurso, provas de concurso já tá na minha alma, e aí eu fico falando tudo como se tudo girasse em torno de concurso. Não necessariamente, pô. Mas você está em sua casa resolvendo uma questão, ou resolvendo uma questão para uma pessoa, ou está fazendo uma prova, sei lá. E aí cai, por exemplo, Fábio, por exemplo, Fábio, por exemplo, cai uma questão que você precisa saber a regrinha do 24. Presta atenção nisso que eu vou falar, em nome do que você tem de mais. Presta atenção, cara. Porra, regrinha do 24. Essa o professor Ayrton não explicou e nem precisa. Porque você monta uma fábrica, é que nem economia de guerra, quando a Rússia estava sendo invadida pela Alemanha nazista, cara. É algo mais ou menos parecido. Você chega no desespero, você monta uma fábrica, fabrica os armamentos, desarma aquela fábrica e vai para outro local para aquela fábrica não ser destruída pelo inimigo. É algo mais ou menos assim, cara. Você monta a fábrica de regrinhas, fabrica a regrinha do 24, fabricou, desmonta e vai para frente. Lá na frente, precisar agora, eu quero saber a regrinha, quando é que o número natural é divisível por 56? Peraí. Montou, pá, desmonta. É isso, eu vou ensinar você agora como é que faz isso, cara. É bem simples. Vamos começar pelo 24. Vamos começar pelo 24. Não está no seu livro e nem precisa. Nem precisa. Mesmo porque não teria como. Existem infinitas regrinhas. Eu não tenho como eu botar infinitas regrinhas em um livro. Então, por exemplo, eu vou lhe fazer uma pergunta e eu preciso que você raciocine. Aí agora. Se errar, Fábio, errou. Vamos deixar uma coisa bem clara. Peraí, rapidão, deixa eu só consertar essa aqui antes que caia. Peraí, rápido. Isso, já estava para cair. Por exemplo, Fábio, o 24. Já que eu falei do 24, vamos para o 24. Eu quero, Fábio, que você tente. Se não conseguir, não tem problema, Fábio. Não tem problema. Eu, de vez em quando, eu erro no quadro. Por que é que você não pode errar? Eu que sou eu, erro? Qual é o problema de você errar? Pense em dois números. Dois. Eu só quero dois. Que multiplicados entre si, dê 24, mas que sejam primos entre si. Sejam primos entre si. Não vale essa asneira que eu escrevi no quadro. Não vale. Ah, por que asneira? 4 vezes 6 é 24, realmente. Mas 4 vezes 6 não são primos entre si. Não vale. Eu pedi a você primos entre si. Aí não vale, Fábio. Aí não, Fábio. Tem que ser primos entre si. Ó, tenho 1 e tenho 2. Porra, aí não vale. Aí não. Eu sei que 4 vezes 6 é 24, mas eu não quero. Bom, deixa eu tentar de novo. 2 vezes 12. Realmente, 2 vezes 12 é 24, mas eles não são primos entre si. Pô, professor. Ah, sim, lembrei. 3 vezes 8. Caraca, Fábio. 3 e 8 são primos entre si. 3 e 8 são primos entre si. 3 e 8. 3 e 8 são primos entre si. Caramba. Olha lá. A única coisa em comum entre eles é o número 1. E com a vantagem de 3 vezes 8 ser 24. Tá, mas o que é que isso tem a ver com a fábrica que você vai montar e desmontar? Bem simples. Um número natural. Aliás, vamos lá. Regrinha do 24. Vamos lá. Uma regrinha que você não precisa memorizar.
Você levanta ela agora, para um segundo depois você esquecer ela. O número natural será divisível por 24, se for divisível por 3 e por 8. Qual é a vantagem? A vantagem é que você sabe a regrinha do 3 e sabe a regrinha do 8. Se você sabe a regrinha do 3, e se você sabe a regrinha do 8, você sabe a regrinha do 24. Cristo Rei, por exemplo, esse número daqui. Esse número daqui. Eu vou criar uma situação aqui agora, viu? Presta atenção, eu vou criar uma situação para saber se esse cara é múltiplo de 24. Ah, Cristo Rei, Cristo Rei, Cristo Rei, Cristo Rei. R$ 205.224.120. Esse número é dividido por 24 sem efetuar a divisão. Não. Deixa para você fazer isso na academia, lá de musculação. Aqui não. Aqui, a célula que você vai trabalhar não é a muscular, é a nervosa. Pô, peraí. Peraí. 24 é 3 vezes 8. Vamos ver se esse cara é por 8? Regrinha do 8, os três últimos. 120. 120 é divisível por 8. Então ele é por 8. Agora vamos para o 3. Vamos lá. 2 mais 2, 4. 4 mais 5, 9. 9. 9 mais 2, 11. 11 mais 4, 15. 15. 15 mais 1, 16. 16 mais 2, 18. Por 18 é múltiplo de 3. Ah, cara, se ele é por 3, ele é por 8, ele é por 24. Então aquele número é por 24. Fulano, pode apostar aí, cara. Esse cara é por 24. Tá vendo? Aí, ó. No que é que consiste você montar a fábrica de regrinhas? É isso, Fábio, que eu falei para você. Aliás, eu falei para você e para Sérgio. Sérgio hoje, infelizmente, não está aqui com a gente. Mas eu falei para vocês, e você deve estar lembrado, no primeiro dia de aula, metade, aliás, o que eu falar para esse capítulo 3, Multivisores, você estenda ele para todos os outros capítulos desse livro. Parece que são 12 capítulos esse livro tem. Tem mais do que 12, falei bobagem. Deve ter uns 18 ou 20 capítulos esse livro. Metade desse capítulo você nunca viu na sua vida. A outra metade, dessa outra metade, você não lembra mais da metade dessa outra metade, ou seja, 50% mais 25%, 75%. Foi o que eu falei para você no primeiro dia de aula, cara. Tá no YouTube essa videoaula. Pode ir lá que você vai ver eu falando com você e com o Sérgio, cara. Você e Sérgio. Tá vendo você? Olha aí uma novidade aí para você. A pessoa fica um pouco angustiada, Sérgio, de tanta informação que ela nem sequer desconfiava. As pessoas, quando vê matemática básica, sexto ano, sétimo ano, oitavo ano, ela acha que isso é coisa de criança. Pois tem um bocado de adulto aqui, meu amigo do peito, tem um bocado de adulto aqui que não sabe essas coisas de criança. Não sabe essas coisas de criança. Ah, é quinta série. Ah, é sexta série. Ah, cara, dá um tempo. Coisa de criança de 12 anos. É, eu vou perder meu tempo? Vem para cá então, vem. Pega o lápis e vem para cá. Vem. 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 Aqui. Não vem, velho. Por quê? Porque não sabe essa coisa de criança. Mais outro exemplo, Fábio. Mais outro exemplo, meu amigo. Mais outro exemplo. Vamos para mais um exemplo dessas coisas de criança. 12 anos, 13 anos de idade isso aí, cara. Antigamente, porque hoje não se ensina não, que é proibido. As professoras não deixam para não traumatizar os alunos. Não pode. Mas antigamente, na minha época, a gente aprendia essas coisas. Hoje não, hoje mais nada. Por isso que está a maravilha que está a educação. Fábio, eu quero que você me dê, Fábio, eu quero que você me dê dois números,
que multiplicados entre eles dê 42, mas que sejam primos entre si. Vou lhe pegar, viu, professor aí? 2 vezes 21. Porra, é meio, você tem razão, cara. Porra, sacanagem. 2 e 21 são primos entre si. 2 vezes 21, 42. Bom, mas tem um detalhe aí também. Tá certo. Você não sabe a regrinha do 21. Qual é a utilidade? Nenhuma. Um monumento à inutilidade. Nenhuma. Então vamos repensar. Tá certo, tá errado, não. 2 e 21 são primos entre si. Mas se você chegar a escrever isso, já fica melhor. Porra, já fica melhor. Caramba. 6 e 7. Eu sei a regrinha do 6? Sei. Sabe a regrinha do 7? Sei. Eles são primos entre si? São. 6 vezes 7, 42. Pronto, acabou. Cadê a regrinha? Acabou de sair agora da linha de produção. O número natural será divisível por 42. O número natural será múltiplo de 42 se for divisível por 6 e também por 7. Montei caraca, em nome de Cristo, acabei de montar a regrinha. Montou? Desmonta a fábrica, vai para outro lugar. Aí você vai, o que é outro lugar? Ah, sei lá, uma equação de um problema de regra de 3. Resolve. Vamos para outro lugar, o que agora? Agora é logaritmo? Venha. Isso. Vamos para outro lugar, o que agora? Matriz? Vamos. O que agora? Multiplicador? Opa. Peraí. Você quer saber o que, é que você quer saber mesmo, cara? Diga aí para mim. Você quer saber quem é a regrinha do 28? Pera aí, compadre. Monta a fábrica, inventa a regra. Tá aí, ó. O número natural é divisível por 28, quando for por 7, por 4. Posso desmontar? Desmonta a fábrica. É isso que eu quis falar com você, montar uma fábrica. Tá aqui, ó. 28, ó. 4 vezes 7. 4 vezes 7, 28. 4 e 7 são primos entre si? Claro. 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 Então, o número natural... Sabe a regrinha do 4? Sei. Sabe a regrinha do 7? Sei. Então, você sabe a regrinha do 28. O número natural será divisível por 28 quando for divisível por 4 e por 7. Tá aí, ó. Eu prometi a você que eu ia mostrar, me ensinar a você como é que monta essa fábrica de regras. Tá aí para você, ó. Tá. Vamos voltar para o conteúdo, que a gente já se distanciou um pouquinho. Vamos voltar. Vá para a página 86. Vai, Fábio, dá uma olhada aí, Fábio. Dá uma olhada aí, Fábio. Dá uma olhada no que eu vou mostrar para você. Ó. Tá vendo que tá escrito primeira propriedade, Fábio? Página 85, Fábio, tá aí, ó. O MMC de dois ou mais números primos entre si é dado pelo produto desses números. Antes de mostrarmos exemplos dessa propriedade, convém conhecermos a definição de números primos entre si. Me acompanhe na leitura. Um bom exemplo de números primos entre si são os números 8 e 9. Vejamos. Divisores de 8, 1, 2, 4, 8. Divisores de 9, 1, 3, 9. Olha o que é que eu falo para você. Eu não escrevi, Fábio. Eu estou falando com você. É diferente de escrever, Fábio. Eu já tive a oportunidade de algumas pessoas virarem aqui para mim e dizer, professor, quando a gente está lendo o livro do senhor, às vezes a gente tem quase a impressão de que o senhor está na frente da gente conversando. O último que fez isso, Yuri, o aluno da noite, o novato da noite, ele chegou e disse, pô, professor, é verdade. Caramba, é verdade. O senhor conversa com a gente no livro. Cheguei, pô, quem usa essa palavra conversa sou eu. Ele deu risada. Ambos os números apresentam mais divisores, portanto, não são primos. Mas observe com atenção
o conjunto divisor desses dois números. O único elemento comum a eles é o número 1. O único número que é divisor do 1 e do outro é o número 1. Pois bem, em virtude desse fato, eles são chamados de primos entre si. É importante compreender que para dois números serem considerados primos entre si, não precisam ser primos. Basta que apresentem o número 1 como único divisor comum. Vejamos mais alguns exemplos. Aí eu vou largando para você. Está vendo? O exemplo da letra A, o exemplo da letra B. Tá bom? Isso. Aí, tá vendo você? É isso, Fábio. É isso que me preocupa. Você comprou o livro, ele é seu, e você não utiliza. Quando você deveria, meu amigo, utilizar cada centavo, cada moedinha de um centavo que custou esse livro, use, cara. Faça valer cada centavo. Faça valer. Leia o livro, cara. Leia. Vamos para a segunda propriedade, garoto. Então, a primeira já está na sua cabeça. Pelo menos eu espero, Fábio. Já esteja na sua cabeça. Segunda propriedade. Considere dois ou mais números naturais. Se o maior deles é múltiplo dos outros, então esse maior número é o MMC de todos eles. Professor, dê um exemplo aí para a gente entender. Dê um exemplo aí para a gente entender. Então, lá vou eu. Preste atenção. Eu quero saber quem é um MMC de 2, de 8, 2, 8 e 40. O que está querendo dizer para você é isso aqui, essa segunda propriedade. 40 é o maior deles. 40 é o maior deles. 40 é múltiplo de 2? É. 40 é múltiplo de 8? É. Então, quem é o MMC deles? O maior. Quem é o MMC de 3, de 15, de 45 e de 90? Quem é o maior? 90. 90 é múltiplo de 3? É, sim. 90 é múltiplo de 5? É, sim. 90 é divisível por 15. 90 é múltiplo de 45? É. Então, quem é o MMC? O maior. Agora, não dá para você fazer isso aqui, ó. Aqui não, aqui já é bagunça já. 2, 2, 7 e 50. Tá. Ah, o MMC é o maior deles. Aí não, pelo amor de Deus, aí dói na alma da gente. Aí dói. É porque o MMC é o maior? É para ser o maior? Não, não é para ser o maior. 50 é maior que 2? É. 50 é maior que 7? Agora, 50 é múltiplo de 2 e de 7? Não, não são. Então, isso daqui não pode ser o MMC. Aí vira bagunça. Matemática não é bagunça. É isso que a segunda propriedade quer dizer para você. Ela está querendo lhe dizer isso. Quando dois ou mais números naturais, o maior deles for múltiplo de todos, de todos, de todos, de todos, de todos, de todos os outros, aí sim o MMC é o maior deles. E não há dois ou mais números naturais, o MMC é o maior deles. Não. Ninguém nunca disse isso, eu nunca escrevi isso aí, nem seria louco escrever isso. Essa é a segunda propriedade. A terceira propriedade. O MDC de dois números naturais é igual a 1, se e somente se eles forem primos entre si. É uma coisa que a gente vai dar semana que vem. Quer dizer, pelo menos eu espero, né? Pelo menos eu espero. Eu vou chegar na semana que vem, Fábio, e pedir isso aqui para você, ó. Você pegou uma pizza e dividiu em 20 partes. Pegou uma pizza gigante e dividiu em 20 partes iguais, iguais mesmo.
E dessas 20 partes você comeu 15. Tá bom. Ótimo. Ou uma barra de chocolate. Dividiu em 20 partes e consumiu 15. Eu quero que você simplifique essa fração. Simplificar a fração não significa comer menos pizza. Simplificar a fração significa comer menos chocolate. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, não é isso que está se dizendo. Eu tenho uma barra de chocolate. Você dividiu essa barra em duas partes e comeu uma. Metade. Isso é a mesma coisa de você pegar essa mesma barra, só que em vez de dividir em duas, você vai dividir em quatro partes. E dessas quatro partes, você vai comer duas. Você vai comer a mesma quantidade de chocolates. A mesma. Isso é que significa simplificar. Não é que você vai comer menos. A quantidade de comida aqui é igual à daqui. Só que aqui é 2/4, aqui é 1/6. Essa forma é simplificada. Esta é a forma simplificada de 2/4. Então, é só para evitar se achar que simplificar a fração vai comer menos pizza. Não é isso que está se dizendo. Então, você chega aqui e faz isso. Olha, Fábio. Você chega aqui e faz isso. Ó. Aula que vem. Aula que vem. Você vai dividir isso por 5 e vai dividir por 5. Pode fazer isso? Pode. Você vai ver lá na próxima aula que vai poder fazer. Essa fração não se altera. A fração que você obter é equivalente a essa. A fração que você vai obter é equivalente aqui, o símbolo aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó, as pessoas leem igual. Eu também leio igual, mas eu também gosto mais de uma. Pode ser substituído. Esse símbolo pode ser substituído. Essa coisa pode ser substituída pela outra. Eu gosto mais de ler pode ser substituído do que igual. Apesar de igual estar correto. 15 dividido por 5 dá 3, 20 dividido por 5 dá 4. Essa fração é a terceira propriedade daí. Observe que 3 e 4 é uma fração irredutível. Você não reduz mais ela. Você não reduz. Ela virou irredutível. Sabe por quê? Porque 3 e 4 são primos entre si. O MDC de 3 e 4 é o número 1. É o único número. Mas dividir por 1 não tem graça. Agora você entendeu o que é que está escrito aí na terceira propriedade. O MDC de dois ou mais números naturais é igual a 1, se somente se eles forem primos entre si. Essa fração não mais se reduz. Você chama ela de irredutível. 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 Por quê? Porque o MDC, eles são primos entre si. 3 e 4 são primos entre si. E são mesmo, Fábio. E são. 3 e 4 são. Você acabou de ver, ó. E são primos entre si mesmo. Ó. Aqui, ó. Ó, eles são primos entre si. E quem é o MDC de dois números primos entre si? O número 1, mas se você for dividir por 1, não vai acontecer nada. É isso que a terceira propriedade quer dizer, Fábio. É isso. Quarta propriedade, Fábio. Quarta propriedade. Fábio, preste atenção. Preste atenção, Fábio. No que o seu. Eu não sei quem vai falar com você, é o professor ou o amigo. Eu tenho impressão. Não sei, Fábio. Sinceramente, não sei. Sinceramente, não sei. Pô, estou dividido agora. Se é o professor de Fábio ou se é o amigo de Fábio. Não sei, cara. Vamos botar 70% professor, 30% amigo. Preste atenção no que eu vou dizer para você, cara. Uma coisa que eu vou dizer é para o seu bem o que eu vou dizer, cara. Fica ligado. Fica ligado. Eu já disse isso várias vezes, eu só vou insistir. O que é que eu quero de você?
Eu vou explicar o que é que eu quero do meu aluno Fábio. Eu tenho um aluno aqui à noite, Yuri. Yuri. O sonho da vida de Yuri é fazer engenharia elétrica na UFRN. É o sonho dele, cara. Ótimo, beleza. Ele é técnico, essa parte técnica de motores. Ele tem um curso técnico, mas o sonho dele é engenharia elétrica. Ele ficou sabendo da existência da Casa da Matemática. Alguém chegou e disse, olha, Natal, lá em Natal, dentro de Natal, para ensinar, pegando na sua mão, assim, MMC, MDC, divisão, multiplicação, soma, é a Casa da Matemática. Você procura lá o professor Ayrton. Ele é o único cara, porque os outros já começam assim, Paulo. Ela começa lá da frente. Ótimo. Aí, quando ele chegou aqui, eu cheguei. Yuri, vamos fazer o seguinte? Vamos lá. Não tem ninguém para essa turma da noite. Não tem ninguém, cara. Eu não ia abrir uma turma da noite. Não ia. Mas a sua história, cara, me fez mudar de ideia. Essa sua vontade de fazer engenharia elétrica me fez mudar de ideia. Vamos lá. Eu vou abrir a turma só por sua causa. Mas tem uma condição. Ele pode dizer, professor, seja qual for, eu aceito. Pode dizer. Vamos lá. A aula da minha não será expositiva com você. Não será. Ele, professor, o que é aula expositiva? A aula expositiva é aquele que o professor fica na frente do quadro explicando. Ah, sim. Pô, então como é que vai ser a aula? Simples. Você vai comprar o livro 1, você vai sentar aqui, e eu vou ficar aqui sentado na outra cadeira, você fica ali, e eu vou mandar você ler as páginas. Esse rapaz já está 2 meses comigo assim. Independentemente dele ter uma habilidade para matemática. Eu descobri isso, que ele tinha essa habilidade para matemática. Eu, Fábio, estou fazendo isso com esse rapaz. E aí, ele, sem necessidade nenhuma, Fábio, sem nenhuma necessidade, ele chega aqui e me mostra, professor, fiz o exercício. Talvez por eu estar falando sempre, sempre tem que fazer exercício, ele chega na quarta-feira, professor, está aqui o exercício. Aí ele vai folheando o caderno, mostra o exercício. Essa é a minha preocupação, Fábio, com você. Essa é a minha preocupação. Porque se eu não falasse isso, pô, ah, o professor está dando um tratamento diferenciado para Yuri e não está dando para Fábio. Não, não é isso. Não é. O que eu preciso de você, Fábio, é você me prometer, você tem que me prometer, professor, estou dando minha palavra de honra para o senhor. Pode acreditar no seu amigo, no seu aluno, pode acreditar. Você tem que ler o livro, Fábio. Como o Yuri faz, ele senta ler o livro, e aí Yuri entendeu, ele, professor, não entendi muita coisa não, mas eu vi ele lendo, o que você não entendeu? Esse segundo parágrafo aqui embaçou tudinho, vem cá, eu me levanto, vou e papa, ah, porra, agora. Entendeu? Entendeu, Yuri? Yuri, você vai fazer o B6 e o B7, eu vou ficar aqui sentado, só à sua disposição, ele vai. Professor, o B6 eu consegui, mas o B7 eu não consegui. Eu venha para cá. Porra, que vacilo, é, professor? Caramba, esqueci desse número aqui, cara. Que vacilo, que vacilo. O que a experiência diz, Fábio, é que esse tipo de procedimento é muito mais sólido, denso, consistente do que só essa aula expositiva. Aula expositiva é legal, Fábio? É uma beleza a aula expositiva. Mas ela não é tudo, por isso eu lhe peço, meu amigo Fábio. Eu sei que você deve ser um cara atarefado, eu sei disso, mas a gente sempre acha uma horinha que, sei lá, cancela alguma coisa que pode ser cancelada, é claro. Suspende alguma coisa que pode. Tem coisas que não podem ser canceladas. Mas o que puder, corta ali, pô, meia horinha do professor Ayrton aí. Vamos fazer a leitura lá do livro do professor Ayrton. É isso, cara. É o que, ó, ó, Fábio. Ó. É o que empurra você para frente, é a leitura. É a leitura.
É a leitura que empurra você para frente. Eu sei que já falei isso várias vezes, mas não se chateie com seu amigo, não. Não se chateie, não. É para o seu próprio bem que eu falo. A leitura, Fábio, é a leitura. Combinado, meu amigo? Combinado, professor? Garoto, não fica chateado comigo, não. Eu sei que eu sou chato com uma porra, mas é pro seu próprio bem, cara. É pro seu próprio bem. Eu falo isso pro seu bem, cara. Vamos para a quarta propriedade. Professor, diga. Eu estou fazendo atividades. Eu fiz aqui. Porque, na verdade, como eu não estou em presencial, eu fiz aqui as atividades. Como está só a gente hoje, a gente pode até explanar sobre isso. É, eu cheguei a fazer as atividades, aí na penúltima aula, na outra penúltima, quando eu fiz as atividades. Mas aí até a penúltima e a penúltima, aí eu vou botar em dia. Isso, eu estou fazendo por semana, entendeu? E outra. Não precisa você como aluno da Casa da Matemática, você não precisa esperar quarta e quinta. A menos, claro, que você queira. Não, professor, eu quero o senhor lá no quarto. Tudo bem. Mas você pode fazer como quase todos eles fazem. Quase todos eles. Sábado, manda a mensagem lá, bota no grupo. Professor Aito, resolvo, exemplo, resolvo a B26 da página 50. Estou chutando, não sei nem se tem essa B26 lá. Resolva a questão C4, são as mais difíceis, da página 200. Aí o que é que eu faço? Pô, se eu tivesse a resolução feita lá no computador, pô, envio para você. Aí se não tiver, aí o que é que eu faço? Pô, peraí, pego uma folha de papel em branco, faço um cálculo, pá, depois limpo direitinho todo o cálculo que eu tiro uma foto, mando para você. Então, você não está incomodando em nada se mandar. Se eu estiver demorando muito, é porque, de repente, eu estou numa aula particular, ou então estou resolvendo uma questão de um outro aluno que pediu. Aí é só esperar um pouquinho, mas eu mando para você. A menos, é claro, que você queira aqui, porque aqui tem a vantagem de você interagir comigo. Se for isso, você tem total razão, concordo com você. Mas se assim for uma questão que tiver afligindo sua alma. Não, essa questão está me deixando doido. Não, pelo amor de Deus, o que é que eu estou fazendo de errado? Professor Ayrton, me socorra. Não aguento esperar até quarta-feira, não. Eu estou com raiva dela. O que é que está acontecendo? Porra, eu resolvo aí. Tá joia? Mas não deixa de fazer a questão, Fábio. Não deixa. Porque só a aula expositiva, ela não vale bulhufas. Bulhufas de nada, cara. É a aula expositiva, a leitura em sua casa. E os exercícios, ó, calejar, Fábio, calejar o dedo. Aí sim, duvido que você não aprenda essa senhora. Duvido que você não aprenda essa senhora. Vamos lá, Fábio, vamos lá. Quarta propriedade, P4, vamos ver. Ih, olha o tamanho da sujeita. Caramba, seja a seção, o MDC dos números naturais A e B. Se multiplicarmos A e B por o mesmo número natural X, diferente de zero, então, o MDC dos novos números será igual a C vezes X. De modo análogo, se dividirmos os números A e B por o mesmo número natural X, então o MDC. Vou traduzir para você, garoto. Vou traduzir para você, garoto. Vou traduzir. Fica esperto. Fábio, se liga. Eu quero isso aqui, olha, Fábio. Ó, garoto. Ah, sei lá. Aqui, Fábio. Se liga. Fábio. O MDC, Fábio, de 3 e 15 é o número 3, ou seja, é o maior número que divide os dois ao mesmo tempo, que divide os dois ao mesmo tempo, Fábio, é o número 3. É o número 3. Esse é o número 3. Aí a propriedade diz: olha, Fábio, o que aí está falando é a mais pura verdade. Mas você também pode acontecer isso aqui com você, ó. Você vai pegar 3 e multiplicar pelo número que você quiser.
sei lá, dois. Me ocorreu aqui o dois, mas poderia ser outro. Isso. Ó. Pegue 15 e multiplique por 2. Tá, lembra desse MDC? A resposta disso também vai ser multiplicado por 2. É isso que ele quer dizer para você. É isso que ele está querendo dizer para você. É isso. É isso. O MDC de 6 e 30 é igual a 6. É isso, Fábio, quando ele fala para você. Quer ver? Vamos botar o terno, o paletó e a gravata. E aqui a gente bota a bermuda e a camiseta. Mas vamos voltar para o terno e para a gravata. Seja Cesão o MDC de dois números naturais A e B. Cesão. Se multiplicarmos A e B, tá vendo? Eu estou misturando terno, gravata com bermuda e camiseta. Se multiplicarmos A e B por o mesmo número natural X, por o mesmo número natural X, caraca, velho, pra cá. Se multiplicarmos pelo mesmo número natural X, então o MDC dos novos números, o MDC dos novos números será igual ao número C vezes X, que é 6. Pronto, é isso que a quarta propriedade quer dizer para você, Jesus Cristo amado. É isso. Da mesma maneira que se você multiplicou, você também pode dividir. Também rola. Quer ver um exemplo de dividir? Vou botar um exemplo para você, ó. Vamos botar divisão, Fábio. Ah, sei lá, Cristo Rei. Aqui. Aqui, Fábio. Aqui, Fábio. Quem é o MDC de 1560? Professor, o senhor quer. O senhor quer o maior número que divide os dois? Espera aí. É 15? Aí você chega aqui, Fábio, e faz isso, ó. Ó. Você chega aqui, ó. Divide esse cara, Fábio, por 3. Poderia ser por 5. Qualquer número. Não pode diferente. Por 0. Por 0 não pode. Aí você divide também por 3. Sabe o que vai acontecer aqui? Aí. Então, ó, o MDC, Fábio. O MDC, 15 dividido por 3. 60 dividido por 3. 15 dividido por 3. E realmente, ó, qual é o maior número que divide 5 e 20 ao mesmo tempo? É o 5. Pronto, é isso. O que a quarta propriedade quer dizer para você é isso. É isso que a quarta propriedade quer dizer. Agora vamos para a quinta, velho. Estou olhando aqui o relógio para ver se dá tempo. Só não vou correr. Se não der tempo, você compreende. Pô, o senhor não deu aquela questão do César porque ele não quis correr. Ele quis explicar tudo devagar. A quinta questão é a senha para a gente fazer aquela questão lá, C9 do César. É a senha. É a antessala. Quinta propriedade. O produto de dois números A e B é igual ao produto do MDC pelo MMC desses números. Vou mastigar para você. Presta atenção. Vou mastigar para você. Se liga. Fica ligado. Eu sei que você não entendeu muito, porque é iniciante, claro. O meu também, há 600 anos atrás, também quando eu li isso, também não entendi muito. Eu sei disso. Eu vou traduzir para você. O produto de dois números, A e B, é igual ao produto do MDC pelo MMC desses números. Professor Ayrton, o senhor está querendo o produto de dois números. É isso que o senhor está querendo me dizer? O produto de dois números é igual, pode ser substituído pelo produto
do MDC pelo MMC desses números, é exatamente isso. MMC de A e B vezes o MDC Cristo Rei. É isso. Cara, incrível isso. Incrível. Mas é isso. Quer ver um exemplo? Presta atenção no exemplo que eu vou lhe dar. Se liga. Tá vendo A? Eu vou chutar aqui agora. Ah, Jesus. 20. Pronto. Chutei. 20. O A é 15 e o B é 20. 15 vezes 20, 300. O que a matemática diz para você é que se você pegar o MMC de 15 e 20 e multiplicar pelo MDC de 15 e 20, essas coisas serão iguais. Jesus Cristo. É isso que a matemática está afirmando para você. 15 vezes 20, 300. Vamos fatorar, Fábio? Vamos para a aula de ontem? Vamos para a aula de ontem. Vamos para a aula de ontem. Vamos calcular. 15 vezes 20. Começo pelo 2. Circulo 2, não, porque o 2 não divide 15. Então, 15 dividido por 2. Repete. 20 dividido por 2 dá 10. Ainda dá por 2, mas eu não posso circular. Porque 10 só divide esse cara. Aí. Joia. Agora o 3. O 3, Fábio. O 3, Fábio. Isso, 15 e 20. O 3, Fábio. O 3 divide esse cara aqui, Fábio. Tá vendo, Fábio? Mas não divide 5. Opa, o 5 divide os 2. O 5 divide os 2. Circula. Quem é o MDC? É o circulado, Fábio. O MDC é o circulado. Quem é, Fábio? O 5. Agora vamos para o MMC. 2 vezes 2. 4. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 5, 60. Então, MMC, 60. Quanto é 60 vezes 5? 300. 300 é igual a 300? É. Pô, bingo. Tá vendo? O que é que a propriedade quer dizer para você, cara? Caramba, Cristo Rei. Cristo Rei, Cristo Rei. Jesus, Jesus amado. Aquela questão do. Aquelas questões do CESP, Fábio. Aquelas questões do CESP. Aliás, dê um pulinho na página 89. Dê um pulinho na página 89. Tá vendo? Se você quiser circular ou no seu próprio livro. Acordou? Tá bom. Se você quiser circular C7, C8, C9. Bote aí uma observação aí. C7, C8, C9. Do mesmo grupo. Bote aí, do mesmo grupo. Do mesmo grupo. Quem resolve uma, resolve as outras duas. C7, C8, C9. Quem resolve uma, resolve as outras duas.
Tem mais desse estilo? Tem mais duas que eu criei, Fábio. Tem mais duas que eu criei. Lá na, tem mais uma, extra 24, na página 93. Extra 24, na página 93. Extra 24, na página 93. Eu vou começar por essa, Fábio. Acho que dá tempo. 15 minutos, dá tempo. Espero que dê. Se você, por algum motivo, não puder, 10 horas eu continuo, já que eu estou em transmissão ao vivo no YouTube. Aí depois você pega. Mas eu não vou perder a oportunidade, não. Questão extra 24. Olha só você. Presta atenção. Essa é minha. Essa questão é minha. Um homem com idade de X anos tem um filho de Y anos. Sabe-se que o MMC de X e Y e o MDC de X e Y vale 150 e 2, respectivamente. E que a diferença entre X e Y é um múltiplo par de 11. Encontra a idade do pai e do filho. Quem faz a extra 24, Fábio, faz a C7, a C8 e a C9. Estou dizendo para você. Então eu vou começar, viu, Fábio? Preste atenção. Vou começar, Fábio. E vou usar, vou começar pela P5. Sem a P5, eu não consigo resolver, Fábio. Sem a P5, Fábio, eu não consigo resolver. Um homem com a idade X anos, era eu quando eu inventei essa questão. E o filho com Y ano era meu caçula, João Rodrigo. Na época, eu peguei as duas idades e fiz MMC de X e Y. MMC de X e de Y. MDC de X e de Y. Estou usando aí, ó, MDC. X. E Y. Aí, ó. Ah, já comecei pela quinta. Sabe-se que o MMC e o MDC valem, respectivamente, 150 e 2. 150, 150 e 2. A minha idade, Fábio, multiplicada pela idade de meu filho, quando eu inventei essa questão, cara, tem uns 10 anos isso. Tem mais de 10 anos. Bem, era 300, era o número 300. O produto entre a minha idade e a de meu filho era 300. Muito bem. O problema agora, Fábio, é o seguinte. Eu tenho que descobrir todos os pares de números que multiplicados entre si dê 300. Repita, repita, repita. Nem me pergunte se eu não entendi. Repita. Eu tenho que pegar todos os números, eu tenho que conhecer todos os pares de números que multiplicados dêem 300. Tipo, 15 e 20. Multiplique, dá 300. 10 e 30. Multiplique, 300. Ah, então é isso que você está precisando, é exatamente. 5 e 60. Multiplique, 300. Aí, Fábio. Ah, vá, você vai querendo beber água ela. Vá para lá, vá. E aí, Fábio, como é que eu faço o Cristo Rei?
Jesus Cristo amado, como é que eu faço para descobrir? Porque eu tenho que descobrir quem são esses caras. Porque quando eu descobrir, aí eu vou analisar a idade do pai, do filho, a idade de Ayrton e de João. Pô, mas é fácil. É só você encontrar todos os divisores. É fácil. Porque quem encontra divisor, encontra múltiplo, um é inverso do outro. Simples. Basta fazer isso daqui. 150. 75. 25. Pronto. Bom, basta eu fazer isso. Isso eu já sei fazer. Eu já aprendi. Só como curiosidade, 300 é igual a 2, 3, 5. 2 ao quadrado, 3 elevado a 1, 5 elevado ao quadrado. Então, vou fazer um pouco mais rápido, Fábio, porque você já sabe essa técnica. Eu não vou explicar pela primeira vez. Bota o número 1 e vai multiplicando na diagonal, Fábio. Cinco vezes 4, 20. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 12, 60. O 5, de 1 até 12, eu já fiz, não precisa fazer. Então, é 5 vezes 5. 5 vezes 10. 5 vezes 20. 5 vezes 15. 5 vezes 30. 5 vezes 30. Ué, ainda continuo sem entender o que o senhor encontrou, professor, aí. Foram os divisores. E o senhor tem que encontrar os números que multiplicam. Aí foi? Ah, sim. Ah, tá bom, então. Tá certo. Pô, mas aí é fácil. Aí é fácil, quer ver? Só vou botar aqui em cima, porque eu vou ter que apagar. 300 é igual a 2 ao quadrado, vezes 3, vezes 2 ao quadrado. Vou apagar essa parte daqui e veja só o que é que eu vou fazer agora. Coisa bonita. Primeiro, deixa eu ver se esse cálculo está correto. Vai que não está. Eu apanho bonito. Não, é ruim. Ou análise combinatória. O que é que você quer aí? Pô, me ajuda aqui nesse cálculo. Tudo bem, o que é que você quer? Saber a quantidade de divisores de 300. Ah, sim. É fácil. Pega o expoente 2, soma 1. Pega o expoente 1 e soma 1. Pega o expoente 2 e soma 1. 3, 2, 3. 18. Se não tiver 18, tá errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Certíssimo. Professor, tudo bem, tá? Isso aí eu já conheço, mas o senhor ainda não encontrou os pares de números que multiplicados entre si dê 300. Mas eles já estão na minha frente. Não está enxergando, não? Não, professor, não estou, não. O senhor me desculpe, mas eu não estou enxergando. Tá, então eu vou botar eles aqui para você, para ver se você enxerga. Pega esses caras e comece a colocar todos eles em ordem crescente. Pega esses caras e comece a colocar que os pares vão aparecer aqui para você. Um. Dois, só vou cortando aqui para não me perder. Três, quatro. Cinco, seis. Cinco, seis. Depois dez, dez, doze, quinze. Dez, doze, quinze. Dez, doze, quinze. Dez, doze, quinze. Depois, Cristo Rei, 20, 25, 20, 25, 20, 25, 20, 25. Depois, Jesus, 30 e 50, 30
50, 60, 60, 75, 100, 150 e 300. 100, 150 e 300. Aí, todos os pares estão aí. Está vendo? Não, professor, eu ainda não enxerguei. Sinceramente, onde é que estão esses pares que multiplicados entre si dê 300? É simples. Aqui na sua frente, pô. É que seus olhos de iniciante não conseguem perceber. Pega o primeiro e multiplique lá com o último. 1 vezes 300 dá 300. Pega o segundo aqui, tá vendo? O segundo que é o 2, e multiplique pelo penúltimo, 150, dá 300. Pega o terceiro e multiplique pelo antepenúltimo, que é o 100, dá 300. Então eu já descobri. Então é 1 e 300. O segundo com o penúltimo, 2 e 150. Jesus amado. Aí, está na minha frente. 3 com 100. 3 e 100. 4 com 75. 4 e 75. 5 com 60. 5 e 60. 6 e 50. 6 e 5. Todos eles multiplicados dão 300. Pode multiplicar. 10 e 30. 10 e 30. 12 e 25. 12 e 25. E para encerrar, 12 e 15. Encontrei, tá vendo? Coisa bonita. Tudo por causa dessa quinta propriedade. Claro, com o auxílio da determinação dos divisores. Agora ele quer a idade do pai, a idade de Ayrton Torres. Quem é a idade de Ayrton Torres? X, Y, isso aqui é X, a idade de Ayrton, aqui é a idade de Y, aqui é X e aqui é Y. Agora é só você analisar. Vamos primeiro descartar aquelas situações que... Isso aqui é absurdo, né? Eu tive João Rodrigues quando eu tinha 3 anos de idade. Quando eu tinha 3 anos, eu tive João Rodrigues. Não existe isso. Não faz sentido. Pô, mas a matemática não quer saber dessas particularidades. Você liga o seu desconfiômetro e exclui aquela possibilidade. Isso aqui é matemática. Isso aqui não é varinha de condão, não. Mundo encantado do Shrek, do ogro. Não! Por 12 e 15 vai multiplicar dá 300, mas não interessa, eu estou lidando com as idades de um pai e de um filho. Não faz sentido o pai ter 15 e o filho não faz. Então você descarta aquele dali, ó. Pô, cancela. Aqui agora, pô, é outra situação. Pelo menos hoje é impossível um pai ter 300 anos e o filho ter um. Porra, que é isso? O cara com 300 anos, para ter um filho de 1 ano, ele não tem esperma. Ele tem espermatossauro. Por ele ter 300 anos e o filho ter um. Não existe isso. Então você também cancela essa situação. 152 também é absurdo. Um filho, um pai ter 100, não sei se é possível. Não sei, tem que perguntar à medicina se é possível um homem de 97 anos de idade ter tido um filho. Ele chegou aos 100 e com filho de 3. Não sei, sinceramente, eu não sei lhe dizer se isso é possível. Se um homem com 97 anos de idade, não sei, não sei, sinceramente. Não sou médico, não sei, saberia lhe dizer. Mas no meu caso de João Rodrigo, com certeza não foi, porque também eu não tenho 100 anos. 75 e 4, cara, acho que já rola aqui, né? Pô, aqui já é possível. Se um cara com 75 anos tem um filho de 4, é porque ele teve um filho aos 71 anos de idade. Pô, dá para rolar. Então, essa situação aqui fica. Aqui, ó, fica também. É possível, claro. Um pai com 60 e um filho com 5. Aqui também. Aqui também, pô. Esse pai teve um filho com 20 anos. Aqui eu já acho difícil, cara. Não sei, cara. 13, não sei se 13 anos já dá para fazer filho. Eu vou descartar essa daqui.
Vou ficar com essas quatro situações, que são mais, digamos assim, factíveis. Mas ele chega para você e fala, olha, pô, se liga aí, pô. A diferença entre X e Y é um múltiplo par de 11. A diferença entre X e Y é um múltiplo par de 11. X menos Y. Vamos começar. 75 menos 4. Isso dá 71. Isso nem sequer é par. Imagine ser múltiplo de 11. Pô, não rola. Não rola. 70... Então, essa situação não pode. Aí tu não tinha 75 anos quando inventou a questão. Vamos para a próxima, então. 65. 60 e o filho tem 5. Quanto é 60? Pô, 55. Pô, 55 até é múltiplo de 11. Pô, realmente, ele é múltiplo. Mas não é múltiplo par. Pô, então está descartado. Agora vamos ver. 56. Ayrton tinha 50 anos e João tinha 6. Opa! Opa, pera aí, pô. A subtração dá 44. 44, além de ser múltiplo de 11, é par. Então, eu descobri... Olha aí, então. Ó. Ayrton tinha 50 anos e o filho dele, João Rodrigo, tinha 6. Quando ele inventou essa questão. Aí, ó. Olha aí, Fábio. Olha aí você, Fábio. Questão já de MMC e MDC de altíssimo nível. Já de 0 a 10, cara, bote nível 9 aí, cara. Tem nível 10 aí nesse livro? Tem, sim. Principalmente nos complementares, viu? Os complementares têm um nível 10 aí que são cruéis, cruéis. Mas esse seria um nível 9 bonito. Ok, Fábio. Tá muito bem, meu amigo. Encerramos o capítulo, Fábio. Próxima aula você já entra em frações. Tá combinado, meu amigo? Combinado, professor. Ok, bom final de semana, Fábio. Tudo de bom. Lhe vejo na quarta-feira.